continua sendo procurada a dupla que colocou fogo em um carro no Vale do Rio Doce. A ocorrência de incêndio ao veículo foi registrada no bairro de Lourdes, em Governador Valadares. Deixa eu chamar o Miguel aqui. Miguel, que é isso, Miguel? Tacaram fogo no carro. Ô, Miguel, boa tarde pra você. Oi, Nico, boa tarde pra você, boa tarde pra quem nos acompanha. Essa ocorrência foi registrada na rua Mato Grosso. Segundo a Polícia Militar, o proprietário disse que, por meio de imagens de câmeras de segurança, ele viu quando os dois vieram de moto, as duas pessoas vieram de moto, passaram pelo carro e, na esquina, um deles desceu, jogou um combustível no veículo e, em seguida, ateou fogo. Depois, eles fugiram do local. Os militares do Corpo de Bombeiros foram acionados, combateram as chamas. A gente vê aí nas imagens que o carro ficou completamente destruído. A Polícia Militar começou os levantamentos para identificar quem são essas pessoas. Até então, a real motivação. A polícia já tem uma linha de investigação, né, uma possível motivação, mas quem vai contar outros detalhes para a gente é o tenente da Polícia Militar, o José Otávio Júnior. Vamos acompanhar. Nós chegamos no local, foi feito acionamento do Corpo de Bombeiros, foram controladas as chamas, não teve dano em vítima nenhuma, só dano material. E encerrado isso, foi feita a perícia. A princípio, realmente foi incêndio criminoso. Um condutor e um carona chegou numa motocicleta vermelha, visualizou a segurança local, viu que não tinha ninguém vigiando o carro, parou na esquina, aí um dos elementos voltou e atirou fogo, né, com um líquido inflamável no veículo, colocando incêndio ali e danificando o veículo até o fim. Nós acreditamos que seja alguma coisa envolvida ao tráfico de drogas ou briga de gangues, porque aquele domicílio, aquele local ali, é um local de constante intervenção policial por conta de tráfico de drogas e outros conflitos interpessoais aí. Nós estamos em diligência, né, estávamos aguardando a perícia terminar o trabalho dela, para a gente poder sair na captura dos suspeitos. Pois bem, Nico, os dois fatores citados pelo policial militar, no caso, serão investigados e saber se realmente se é alguma coisa relacionada ao tráfico de drogas ou algum conflito, como foi citado, né? As investigações sobre este caso continuam. Eu volto com você. Tá fogo no carro. Vai entender o que é isso, né? Se ficar configurado, por exemplo, que é vandalismo, hein? Que loucura que seria isso, né? Imaginar que... Ah, Nicol, mas lugar de carro é na garagem. Como assim lugar de carro é na garagem? Tem casa que não tem garagem. Tem garagem que não cabe carro. Já viu isso, Lamonê? A pessoa faz a garagem, mas não cabe carro, não? Pelo amor de Deus, gente. Câmeras de segurança serão muito úteis. E o 181 também, o Disque Denúncia. Quem tiver notícia, né? Eu vi, correu assim, se assado, foi pra lá. Pela conversa deles, eu escutei lá. Tem um que fala igual pato, outro anda igual pinguim. Fala tudo. É o 181 Disque Denúncia. Obrigado, viu, Miguel? Depois você volta aqui. Miguel Brás.